Bom, galera, depois de muito trabalho, muita procura para terminar essa scooter, graças também ao meu camarada, o Bi, prestou o carro aqui para mim. Fui buscar, meu, putz, só tava achando no Rio de Janeiro, Belo Horizonte, tipo vários outros estados, Nordeste. Só fui encontrar, meu, da minha, peça da minha, só aqui em São Vicente, na praia, litoral paulista. Aí eu precisava do motor de arranque, né? A tampa do motor e tal. A pessoa não queria vender e tal, aquela coisa toda. Aí, como a gente é ruim, né? Como a gente é ruim, a gente quer terminar o projeto, a gente compra a moto inteira, ó. Olha aqui, ó. A gente compra ela inteira. Fazer o quê, né? A gente vai e compra ela inteira, né? A gente precisa terminar o projeto, né? Você já viu de repente você querer montar um projeto, querer fazer suas coisas e, meu, e não terminar, é foda, né, mano? Você não pode deixar em aberto, né? Você não pode deixar seus projetos em aberto, né? Termina todos eles, se mata, vai trabalhar, faz bico que nem eu, faz uns quebra-galho para conseguir realizar, né? Aí eu quero ver ela pronta. Ela vai para venda, mas eu quero ver ela pronta, ouvir o barulho dela, dar umas voltas, fazer um vídeo dela funcionando. E eu espero que vocês gostem, entendeu? Ó. As rodas. Aí talvez eu coloque até essas rodas. Gostei dessas rodas mais do que a minha. Tem algumas coisinhas nela pra fazer, mas também pouco importa. Eu não vou ficar com ela, né? Essa daqui também vai pra venda. Ou quem quiser comprar a minha, vai comprar a minha e já vai ter peça de reposição. Beleza, galera? Valeu. Depois eu E posto aí, outro vídeo. galera, beleza? Então, agora eu cheguei aqui com a scooter, como vocês podem ver. Já cheguei com ela, agora vamos analisar tudo de peça aqui dela que está boa, que tal, para poder colocar na minha. Não que a minha esteja ruim, mas essa daqui é 2005, né? A minha é 2001, se eu não me engano, 2001, 2002. Essa é 2005, então o modelo dela já tá com as peças mais novas, né? Apesar da minha tá mais conservada. Mas vamos ver, né? Eu já funcionei ela, tá ligando normal, partida e tal. Tá funcionando. Vamos ver o que que eu vou fazer agora e querer ver a minha. Não vejo a hora agora da minha tá pronta. Vai se ligando aí, que se você ainda não curtiu, curte esse vídeo aí. Se você ainda não viu como que é o projeto que eu tô montando, vai lá nos meus vídeos. Tem todo o passo a passo, as fotos, o vídeo de antes e tal, e eu vou colocar posteriormente ela funcionando, o vídeo do depois. Vai seguindo aí, curte, se inscreve no canal que tem várias coisas legais. Não é só dessa scooter não, tem dos projetos dos meus carros que eu já fiz, do Gol, da minha Falcon, tem do meu Peugeot. Eu tô com um projeto também do Logos. Eu tô com um Logos aí e tal, branco pérola, autolatina, que eu tô com um projetinho só para deixar mais ou menos. Mas também, se eu gostar dele, vou ficar com ele. Se eu achar que tá muito chamativo, vai pra venda. Tá certo? Valeu, galera. Obrigado por curtir, obrigado por assistir os meus vídeos. E vamos nessa. Valeu!